mãe de Jesus e nossa mãe, Nossa Senhora da Assunção. Nós vamos colocar hoje as nossas intenções nas mãos dessa mãezinha que tanto cuidou de Jesus e que também cuida de nós. Vocês aqui, a nossa família paroquial, muito grande, a família 2023, sem vocês não tem festa, somos sujeitos importantes nesta festa, que Maria nossa mãe, sob o título de Assunta ao Céu, ela é mãe da igreja, ela é mestra, ela é catequista. E certamente ela vai nos abençoar nesta noite. Viva Nossa Senhora! Viva! Senhora da Assunção!
Senhora, nossa mãe querida, viva Nossa Senhora da Assunção. Senhora da Assunção está chegando nos ombros dos jovens, das jovens da nossa cidade. Obrigado, nossa mãe querida. Viva Nossa Senhora da Assunção! Viva nossa padroeira! Uma noite santa, uma noite bela,
uma noite diferente. O que nós queremos fazer no findar desta noite, formamos uma família. No momento, os festeiros atuais se dedicaram de corpo e alma e uma gratidão muito grande. E eu não quero esquecer de tantos outros anônimos que marcaram presença com vocês. Isso é maravilhoso. Obrigado a todo mundo que responde aquilo que os nossos padres, diáconos, plantam, e vocês estão demonstrando tudo isso. Vocês, crianças, vocês foram maravilhosos. Uma grande salva de palmas para os festeirinhos. Viva os festeirinhos! Viva Nossa Senhora da Assunção! Bate palma para a Virgem Maria, que ela merece! Viva Nossa Senhora da Assunção!